faz um artista abandonar sua terra natal na Europa, escolher o Brasil para viver e criar? O fascínio pelas florestas e pela exuberância da natureza de nosso país traçaram a trajetória de um grande pintor e escultor de origem polonesa, naturalizado brasileiro, que dedica sua arte à contestação. Franz Kreisberg. Cicatrizes de quem lutou na Segunda Guerra Mundial. A revolta, a denúncia contra a destruição das florestas e a ameaça aos territórios indígenas do Brasil. Este documentário fala do artista que acaba de receber a medalha da cidade de Paris e completa no dia 12 de abril 92 anos. Kreisberg, o grito da natureza. Agosto de 2012, região do extremo sul da Bahia, atravessamos os manguezais de Nova Viçosa para encontrar Franz Kreisberg, que desde 1972 trabalha incessantemente em seu sítio Natura, produzindo esculturas impressionantes. Nós estamos aqui na casa de Franz Kreisberg, grande criador, grande artista, que há mais de 40 anos vive aqui em Nova Viçosa e faz sua obra a partir dos elementos desses imensos manguezais, não é verdade, Kreisberg? Com elementos destruídos, queimados. O que o homem está destruindo, né? Agora, sem dúvida, estou completamente limitado aqui. Porque não existe mais floresta. Eu tenho um livro francês que diz Nova Viçosa, a floresta mais linda, mais rica do planeta. Foi completamente destruída. A Mata Atlântica em geral, né? Geral. Bom, você é um grande defensor da natureza no Brasil como um todo, não apenas aqui na região de Mata Atlântica, mas no Brasil como um todo, né? E você expressa isso na sua obra, você mostra essas madeiras retorcidas do mangue. Eu queria que você falasse um pouco da sua obra e ligado, obviamente, à sua luta ambiental. Olha, eu passei 4 anos e meio na guerra. Eu fui oficial da guerra. Eu não penso outra coisa que mostrar a violência que o homem pratica. Como foi a guerra, foi bárbaro. Que o homem fez com outros homens inocentes. Como eu posso ficar tranquilo que passei 4 anos e meio na guerra e vi
esse barbarismo que o homem praticou. Essa obra, se olhar bem, a gente vê o grito da revolta, o grito da violência. A minha vida é essa, gritar cada vez mais alto contra esse barbarismo que o homem pratica. Lutando na Segunda Guerra Mundial, Franz Kreisberg participou da tomada de Berlim, derrotando os nazistas, mas perdeu toda a família. Foi para Paris, a capital das artes do século XX, conheceu grandes pintores e acabou migrando para o Brasil. Chegou ao Brasil em 1948 e se estabeleceu em São Paulo e Paraná. Na década de 1950, viveu entre Rio de Janeiro, Ibiza e Paris, produzindo trabalhos fruto do contato com a natureza. Você vem de Ibiza, vem de Paris, muitos. Em 1957, conquistou o prêmio de melhor pintor nacional na Bienal de São Paulo. E em 1964, foi premiado na Bienal de Veneza. Olha, que belo desenho aqui. A obra que ganhou o prêmio da Bienal de Veneza foi realizada em Ibiza, Paris. O prêmio da Bienal de São Paulo foi realizado no Rio de Janeiro. Na década de 1960, Kreisberg morou em uma caverna na região de Itabirito, no interior de Minas Gerais, de onde extraía os pigmentos para as suas tintas. Aqui é tudo tinta. Oh. Lá no Itabirito, nas montanhas. Eu fui intoxicado com a tinta, como Portinari e muitos outros. Mas eu parei de pintar. Portinari não. Em 1964, Kreisberg fez suas primeiras esculturas com madeiras mortas. Realizou diversas viagens à Amazônia, documentando os desmatamentos. Recolhia materiais para suas obras. Na década de 1970, ganhou projeção internacional com suas esculturas de madeira calcinada. Eu gostaria de saber, Kreisberg, como que você recolhe esses galhos, essas raízes retorcidas e como é que você trabalha? Como é que é o trabalho para fazer essas esculturas? Você sabe... O material, quando eu vejo que ele vai gritar comigo. Isso é meu trabalho. Eu não posso ir na rua e começar a gritar. Vão me botar na cadeia ou no hospital de doido. O único meio pegar esse pedaço que foi destruído brutalmente. Bom, você escolheu essa região de Nova Viçosa para morar. E você daqui a pouco vai completar meio século. Foi por acaso. Foi por acaso. Mas você está aqui. O que é essa região para você? Foi por acaso. Ganhei o prêmio da Bienal de Veneza
com trabalhos que eu fiz em Ibiza e Paris. Eu ganhei esse prêmio, eu disse para mim mesmo, eu vou voltar para São Luís. Eu fiz até reportagem, tem um livro de São Luís. Eu adorei essa região, a cidade, as pessoal. Mas encontrei em Paris Zanini. Vamos tomar um café, vamos. Aí contei, ele disse, nosso senhor, você vai comigo para o sul da Bahia. Você vai adorar os manguezais dessa região. Eu aceitei. Voltei para o Brasil e com ele eu fui para Nova Viçosa. Só tinha buracos na estrada. Não tinha estrada. E quando ele me apresentou os manguezais, eu disse, meu Deus, quanta riqueza que tem, quanto movimento que tem, que a arte ignora. Eu fico aqui. Muito e bem. Fiquei. E ficou, e essa casa? A primeira casa lá. Foi lá. E agora em cima da árvore, aqui a segunda. Eu vou te mostrar onde Tarzan mora. Olha lá, gira para lá agora. Gira para lá. Aqui mora Tarzan. Aqui, ó, tô gravando, olha só você e eu. Aqui, ó. Ai, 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 com esse velhinho. Não é? Viu? Tchau. Que beleza. Uma criança, um filhote. É isso que me dá cada vez mais participar com ela. Eu não posso abandonar isso. A única coisa que me segura aqui é isso, a natureza. A destruição das florestas, a ameaça ao território dos índios, a ganância em produzir a qualquer custo e lucrar com a destruição da natureza no Brasil. Tudo isso é denunciado pelo premiado artista Franz Kreisberg em O Grito da Natureza. É pena que brasileiro não conhece o Brasil. E a gente tenta mostrar. É revoltante isso. É verdade. Nunca vi um intelectual levantar a voz. Salva os índios, porque eles moram nas florestas. Por que ninguém fala que tem um povo que mora nas florestas na Amazônia? Mas, na verdade, muitos países do chamado Primeiro Mundo acabaram com os índios. Eles hoje não têm mais esse problema. Eles acabaram, extinguiram os índios completamente e extinguiram suas florestas. Mas o Brasil ainda tem grandes áreas naturais e ainda tem muitas etnias indígenas.
há tempo de reverter a situação, não há? Vai ser difícil. Muito difícil voltar atrás. É escandaloso o que está acontecendo. É crime que estão fazendo contra esse país. Como não existia a destruição da Mata Atlântica do Sul, da Bahia, Espírito Santo. O mais exuberante trecho de Mata Atlântica, né? De toda a costa. Mais lindo, mais rica. Nunca se viu tanta qualidade de árvores como tinha aqui nessas regiões. Ninguém protestou, ninguém queria salvar. Mas vamos salvar a Amazônia, minha gente. Escandaloso que vão fazer. E você tem mostrado esta revolta ao fazer suas esculturas, ao criar, né, toda essa sua obra. Luto muito até hoje. Quanto vejo que os senadores votaram a favor da destruição da Amazônia, todo mundo sabe, vamos tirar madeira, deixar a floresta. Então, eu acho que estão dando risada da gente. Você não pode imaginar que luta que eu estou participando mundialmente para salvar o planeta. Procuro me exprimir com esse material quebrado, assassinado, tudo isso, para mostrar, veja, ontem foi uma bela árvore, hoje um pau queimado. Agora, você está com 92 anos, trabalhando firme, e eu soube que recentemente você continuou indo para Itabirito, para buscar pigmentos, fabricar as suas próprias tintas. É o único meio de viver, esquecer a idade. Se você ficava, você tem 92 anos. Eu acho que isso atrapalha para viver, continuar vivendo. Olha que beleza de trabalho. O importante é criar. Trabalhar, criar e lutar ainda. Que o homem reconhece que nós, a planeta está doente. Cada vez mais. Veja o que aconteceu esses dias em Nova York. Veja em outros lugares, no Japão, na China, todo esse lugar. Cada vez mais. Krasberg participa do movimento Naturalismo Integral, junto com outros nomes do cenário cultural da França, que propõe trabalhar com, sobre e na natureza. Criou o Museu Franz Krasberg em seu sítio de Nova Viçosa, onde aguarda a construção de mais 3 prédios para abrigar as grandes esculturas. Deve ter uns 300 esculturas, esperando que um dia acabe a construção, que falta mais 3 prédios para funcionar esse museu. Tudo está esperando, tudo voltou das exposições. Já viajaram muito, viu? Obras que eu gosto ficam aqui. Ninguém vai conseguir comprar. A
criação do Museu Franz Kreisberg já foi aprovada em março de 2013 pela Assembleia Legislativa do Estado da Bahia. O governo deste estado está responsável pela construção dos últimos prédios do museu, que deverá estar pronto até 2014. Já tem milhares de fotos de queimada, destruição da natureza. É isso que estou mostrando ao mundo. A minha revolta contra a destruição de vida. Eu estou fazendo testamento agora. Tudo vai pertencer ao Estado da Bahia. Depois da minha morte, nada vai mudar e não tem direito a mudar. Isso falta muito para construir esse museu. Construindo, e não devemos esquecer. Nova Viçosa agora uma cidade de turismo. Fevereiro de 2013, retornamos a Nova Viçosa para reencontrar Franz Kreisberg, que já havia voltado da França, onde recebeu a medalha da cidade de Paris. Eu estou chegando de Paris. Sem dúvida que Paris foi um caminho de movimento artístico do século XX. A minha participação foi bastante grande, não só na França, como mundial. Eu senti essa homenagem que me fizeram em Paris. O governo francês aumentou o espaço Kreisberg, que existe desde 2003 em Montparnasse, funcionando cada vez mais com visitantes de todas as partes do mundo. A medalha que ganhei de Paris foi uma grande festa. Bravo! Isso não tenho, não recebo aqui no Brasil. Depois da medalha de Paris, Kreisberg faz o lançamento de seu livro Novo Manifesto do Naturalismo Integral, com Claude Mollard, no dia de seu aniversário, 12 de abril, no Jardim Botânico do Rio de Janeiro. Após o manifesto, retoma sua vida no sítio Natura, em Nova Viçosa. Mas já deixa seu recado. Eu amo essa vida aqui. A vida que não me machuca. Que precisa mais que isso? Isso aprendi com a natureza. Eu conheço todo o Brasil, viajei todo o Brasil e deve compreender que só essa natureza que me deu força para trabalhar e sobreviver. Eu não tenho ninguém na vida. Eu perdi toda a família na guerra. Alô, que precisa mais que isso? Viver, continuar a viver, mas com a natureza.